Bem-vindos, meus lindos! Tudo bem, gente? Comigo está tudo bem, louvado seja Deus! Começando mais um vídeo aqui no nosso canal! Bom, gente, já deixa aí ó, o seu like, se inscreve aqui no canal se você não for inscrito. E bora pra mais um vídeo, gente! Seguinte, no vídeo de hoje, gente, o Iker já acordou cedo, foi arrumar porco, ele tá ali arrumando porco. E as crianças estão ali brincando de terra. E eu tô aqui, gente, aqui dentro de casa, arrumando, organizando as coisas bem rapidinho. Porque a Letícia mais ou menos vai vir almoçar com a gente. É, já fazer um churrasquinho, sabe? De carne de porco e tudo mais. E aí eles vão vir almoçar com a gente. E aí eu vou gravar pra vocês um pouquinho do nosso dia de como que vai ser. Tá bom? Espero muito que vocês gostem. Já deixa o like, se inscreve no canal. Faz isso no começo do vídeo pra depois vocês não esquecerem. Combinado? Gente, tô aqui dando aquele tapa na casa, né? Aqui em cima já tá tudo pronto, arrumadinho. Na verdade, vou só dobrar as cobertas aqui do quarto do neném. Porque a Mariela estava assistindo vídeo, estava assistindo TV e tomando uma madeira. E aí eu não queria vir aqui no quarto. Onde as crianças estão? Crianças! Oi. Dá oi! Oi! Não, fala oi, minha gente! Aê! Agora ficou bom! Ó, o Zaquinha ali. O neném já acabou de tirar leite. E agora eu vou aqui, gente, dobrar essas cobertas aqui. Porque, né? Já deixar tudo ajeitadinho. Só falta essa cama aqui pra poder arrumar. O resto eu já consegui arrumar. Bom dia. Bom dia. Bom cisto dentro do meu zóio. Nossa. Ó, gente, o Iker já começou aqui a arrumar o porco, né? E a varandinha? Falei aí, mas essa varanda ia ficar boa pra arrumar o porco. Ficou bom mesmo. Gente, o pessoal já chegou aqui em casa. Dá oi, papiceta! Parabéns! Parabéns pra você! Conte pro pessoal. Ai, gente, eu acabei de cair com o mundo no chão. Gente, a Maria tá naquela fase, assim, que ela quer ficar em pé, sozinha, sabe? Daí, tem hora que ela dá uma desquebrada, sabe? E cai. Tá grudinha no chão. É, meu amor, o que você quer? Ela quer ir pro chão de novo. Maria, tá. E aí, tá bom? Graças a Deus. Eu pulei essa parte, gente, porque o pessoal quase não gosta de ver, né? Essa aqui é a parte mais difícil, que é da Suan. Olha, aqui tá parecendo um açougueiro, meu bem, que da roupa. Mas jamais eu seria açougueiro, que eu não levo jeito, eu não dou conta de picar os pedaços, eu faço assim. Como é que eu te explico? Eu pico do meu jeito. Sem fazer pra mim. Se uma pessoa falar, aí você faz pra mim, eu não sei. Infelizmente, eu não sei os pedaços direitinho. Gente, aqui. O Elis que temperou? Isso. Joga mais longe, rapaz. Ó, gente. Elisinho aqui. Lê. Oi. Francisquinho. Já, já. Dá oi, Francisco. A Aninha também tá aqui. Oh, o Joãozinho faz a Ana e ela, a Vitória, desenhando. Um jeito bonitinho, gente. Né, filha? Ai, minha mão, tá. Não, até a Aninha tá com a mão toda cheia de tinta. E o que tem aí, Willis? O neném também tá aqui. Cadê o Willis? O que tem aí? Nossa, macarrão. Xuxi. Aqui temos picanha de porco. Que mais? Cacumba Castela. De porco. Cacumba. Só, né, já fez a linguiça do porco, já triturou a carne na hora. Uou. Não, foi do frango. Foi do frango também. A Letícia queria que eu tirasse umas tripas pra ela comer. Picanha do. Vai tomar isso. Com isso. Não, mas não ia deixar um trem. Não, mas vocês comem. Come. Gente, tripa de porco é a melhor coisa que tem no mundo. Fritinha com farofa. Ela não quer comer. Ela não quer comer as tripas do porco. Mas é porque é costume, né? Na terra dela. Como é que vocês fazem? Vocês fazem frito? É frito. Não, a gente usa pra fazer a banha do porco, não é? É, tá tripa. As tripa? É. Tá fazendo não, fazer linguiça. Ah, mesmo. Então, eu confundi. Olha o meu facão, já. O João Pelezura. Nossa, tipo, ele fica parecendo um torresmo.
Parece torresmo. Ei, mas lembra que você tá comente aí, gente, se vocês comem a tripa do porco ou não. Farofa aqui a gente menina. Usa pra fazer a linguiça, né? Aqui, pra amor. Colocar a linguiça. Parece que você já comeu? Parece torresmo. A mesma recheia é abrangente, não. Ah. E a nossa primeira, primeiro churrasco, em amor, da varanda. Ó, oh, você já viu como é que tá vindo? Inauguração da varanda. Não é pra ninguém ver. Deixa eu ver as tripas. Ai, ai. Pensar que passou bosta aí dentro. Ah, não. Se pensar assim, nós não comia toda coisa, é né? É verdade. Depois passou bosta, né? Gente, eu quis esquentar um arrozinho, uma abóbora, que eu vou dar uma comidinha pra Maria também. Pra ficar comendo só carne, sabe? O que foi, princesa? Manda eu te pegar. Vou dar uma comidinha pra ela aqui também. Manda beijo. Manda beijo. Manda beijo. Que beijo bom. Mas nem assim não, ó. Assim, ó. Ó, ó. Abre a mãozinha. Mua. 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 Manda beijo, pessoal. Manda beijo. Mua. Manda. Ó, Titi. Manda beijo, tá? Mua. Bah. Onde você é linda? Neném, neném da mamãe. Cadê o neném? Ai, que beijo bom. Gente, olha aqui, presentinho. Olha o presente pro Francisco. Que eu li pro Francisco na introdução alimentar dele, que agora a gente tá comendo, né, Lê? Já. A gente tava esperando, que a Sara tinha me dito, né, que ia dar a cadeirinha. A gente tava esperando chegar pra poder começar direitinho, porque eles têm que sentar, né, direitinho. Oi. Oi aqui, Maria. É muito bonitinha, gente, é essa cadeirinha. Tê? Mexi aqui. Ah, tá. Vai fazer um arrozinho pra gente comer com o Mário, né? Vai fazer um arrozinho? Vou fazer, tá? Olha. Eu te amo, mãe. Deixa a Lê. Ai, minha barriga, menina. Deixa a Lê abrir ali. Ah, não. E ela tem aqui, né, ó. É, dá pra você usar como... Tem duas partes, na verdade. Isso aqui, sabe pra que é? Pra, tipo assim, se sujar... Você só tira essa parte e lava, entendeu? É muito legal. Essa aqui. Ah, tá. Aí você coloca o suco, aqui o pratinho. E se sujar, você pode usar aqui como um pratinho. Você tira e lava só ele. Que legal. É muito bonitinho, olha, gente. Aí aqui tem uns negocinhos, né? É. Gente, isso que eu recebi da Fish Prize, ó. Daí como a Maria Alice já tinha, né, uma cadeirinha, aí eu dei pro Francisco, fui dividindo os presentes, né, Lê? É, tinha uma cadeirinha que eu dei pra Radassa, que a Maria tinha uma cadeirinha, aí a cadeirinha do Fish Prize eu dei pra Radassa, uma bonitinha também. Beijo. Né, Francisco? Né, meu amor? Deixa ele, filho. E você? E eu já tô aqui lutando pra encarar. Ah, tem três funções. Aí aqui, ó. Você põe aqui, ó. Nesse negocinho aqui, ó. Tá vendo? Ah, é isso que eu tô tentando. Gente, ó. Tô aqui dando a comidinha pra Maria. Que fez ontem uma abóbora com arroz. Com franguinho. Minha Maria tá aqui comendo. Que isso, Maria? Que careta é essa? Tá ruim? Tá. Tá? Papai que fez. Fala, papaieca. Tá ruim? Não, pode falar não. Não. Tá gostoso? Você tava comendo, Maria. Sabe que eu liguei a câmera? Tá gostoso? Não, tá ruim? Tá? Ai, meu Deus. Ai, Jesus. Franguinho, quer? E franguinho, você quer? Quer? Pera aí. Pera aí. I'm walking down the street on clouds instead of the concrete. I'm dancing through. Everything's about to come my way. Nothing can ruin my day. No matter what anyone does or say, I smile at fools. No, I don't care cause I am on my way. Vê se pode, gente. Começa com ele? Não, e o burro tava ali. Ela veio engatinhando, subiu aqui. Fala com o Francisco. Não! Ai, que lindo. A carinha. Tem que ficar assim, gente, porque ela, ó.
Bate dele. Né, Maria? É calinho, o que eu quero fazer? Pai, eu não sei, o calinho, meus calinhos é meio doido. Amor, tem hora que amor. É, mas ele também não entende, ele começa a ver quando ele começar. Vai ser os dois, vai ficar tia Sara, tia Letícia. Eu me bateu. Tia, o Francisco me bateu. Tia, a Maria me bateu. É. Aí nós falamos, vai brincar vocês dois. É. Briga depois se ama, né? A carinha do Francisco pra ela. Que foi? E agora fica assim, ó. Chamando. Manda um beijo pro Francisco. Deixa um pouquinho só. Ele também tá dormindo. Tá ali, ó. E, gente. Salve. Viu? Morre, vai sobrar. O Willis e o Wilker jogando. Quem lembra dessa cena? Né, Willis? Lembro que nos meus vídeos. O Willis e o Wilker jogando Free Fire o dia inteiro. E o Joãozinho também, né, João? O João, gente, não sei, acho que ele ficou amarrado na cerca uma semana, porque eu ia até agora ele não parou de comer. E é farofa. É farofa. Até agora comendo. O churrasco já até acabou, ele comendo. Willis vai ganhar essa. Salabim, salabim. E aí, mãe? E aí, tô aqui dando aula pro Willis comer que joga. Gente, já acabamos aqui o churrasquinho. Gente, eu vou me ajeitar aqui porque a gente vai na igreja, né? Daí eu vou lavar meu cabelo. Passei aqui um pré-pu, né? E agora eu também vou dar uma ajeitada aqui na minha unha. Sabe, dar uma lixadinha, dar uma cortada também. Gente, tô aqui no banheiro porque eu acabei de lavar meu cabelo. E vou mostrar pra vocês o produto que eu usei hoje. Eu até acho que compartilhei, foi no meu Instagram. Que eu tô assim, no meu projeto Rapunzel. Tô cuidando mais do meu cabelo, né? E vou mostrar pra vocês os produtinhos que hoje eu usei. Esse aqui da Ox. Esse aqui, ele é de nutrição e fortalecimento. E também usei essa máscara aqui, ó, da Nuvex. Aí, o que que eu fiz? Eu fiz uma misturinha pra máscara. Eu coloco num potinho, né? Eu coloco nesse potinho aqui, ó. Eu coloco aqui nesse potinho uma quantidade pra eu não enfiar a mão aqui no, na máscara, né? E aí eu usei umas essências também. Eu coloco na máscara. Essa aqui, ó. De babosa. Extrato de babosa. E essa aqui é óleo de rícino. Eu usei essas duas aqui, coloquei na máscara e passei, né? Aí, eu tô fazendo o seguinte. Ah, eu passei um pré-pu também antes de lavar o cabelo. Aí, agora, eu tô aqui dando uma secada no meu cabelo, né? Antes de passar a escova mesmo. Gente, estamos aqui porque na minha igreja... Aí, o que que eu falei pras meninas, né? Eu falei, gente, vamos gravar um arrume-se com a gente pra ir na igreja. Só que aí, como que é um vlog misturado no arrume-se comigo, a gente só vai fazer a maquiagem, né? Ai. Se vocês gostarem muito desse conteúdo, a gente pode fazer mais. É, só que assim, um mais completinho. Porque, pra quem não sabe, né, a Letícia tem canal e a Ana Cecília também tem canal. Então, assim, dá pra gente fazer umas coisas bem legais, né? Se vocês gostarem, vocês deixem aí nos comentários. A Aninha tá aqui, porque nem o que, Aninha? Você vai passar maquiagem também? Vai! E a gente já trocou de roupa, todo mundo pronto, quase pronta. Aí eu e a Ana falta só sandália, a Sara já tá de sandália. Sim, os cabelos também a gente já arrumou. É. Aí o que for, dá pra vocês falando aí o que vocês vão fazendo, vou contar pro pessoal. Eu gosto de começar corrigindo a sobrancelha. Gente, eu passo um cremezinho no rosto, hidratante, né? Eu passo é protetor solar, porque eu não sabia não, mas a gente tem que passar até de noite. Parece que é por conta da... Gente, eu comprei um protetor solar, que ele é tipo assim... Não, filha, deixa a mãe fazer. Que ele é pra... Ele tipo assim, vem com uma corzinha, sabe? Só que sumiu. Eu não sei onde vai parar. Então... Eu não sei onde tá o... Esse que a Ana usa é um da Renew, né? Da Avon? É. Eu uso dele também.
Ele é bom. E já fica aí nosso convite, viu, gente? Que todo sábado tem culto aqui na nossa comum, aqui da Pratinha, Minas Gerais. Quem for aí, irmão da nossa igreja, até quem não for, né? For nosso seguidor, vem congregar com a gente. Né, Aninha? Eu vou fazer na Aninha, gente, porque aí ela vai ficar mais tranquila, né? Pronto, filho. Já fiz. Depois eu vou passar o batom, tá? Mostra, pessoal, sua maquiagem. Ficou Marisa e o outro não. Olha, esse lado aqui ficou bem Marisa. Ficou mais curtinho aqui também. Não, mas depois solta. Depois você faz assim, ó. Mas meu cabelo, ele solta de jeito mesmo. Dou um passo, acabou. Ah, muito lindo. Eu queria. Eu queria que fosse assim também, mas... Meu sonho, se o cabelo fosse ondulado nas pontas. Meu sonho. Ah, mas difícil. Entendeu? Tudo tem que ondular. Eu aprendi uma dica que eu vou testar junto com vocês pra ver se é fake ou se é boa. Se for ruim. Nossa. É bom que você nunca mais. É. Você coloca tipo um hidratante e mistura com a base, que é a base que é mais clara. Ah, é bom. Uhum. Porque essa base da Boca Rosa, ela é muito forte. Como a gente vai na igreja, eu quero uma coisa mais, tipo, mais natural, sabe? Ah, é, não, isso aí é verdade. É bom, gente. Ó, eu vou misturar aqui o hidratante com... Essa que eu tô usando, gente, da Dalla. Ela é muito boa, essa base. Eu não uso base. Você não usa, não? Eu não. Só pra corrigir a sobrancelha. Eu não corrijo com o corretivo, porque fica muito forte. Aí com a base fica mais leve. Fica legal também, né? Igual, assim, agora a gente tá fazendo uma coisa, assim... Bem rápido, bem simples. Bem simples, gente, porque... Né? Como se diz? É pra ir no culto, então não tem nada muito elaborado, não. E também o horário, né? É, verdade. Tá todo mundo pronto? Falta só o Will. Só o neném tá tomando banho. E o... E o Will ainda falta. Nossa, gente do céu, eu tô muito doida, né? Eu tô arriscando aqui. Porque eu comprei esse negócio aqui da Avon. Mas ele já vem com a tinta? É. Não, na escovinha não. Ah, você passou e aí começou a se trem ficar pretão. E parece que ficou, não ficou? Mas tem as cores, né, eu acho. Não, tem só esse, ó. É só essa cor? É. Ah, então acho que se esfumar, clareia, né? Achei que esse era o meu. Minhas coisas sumiu. Na hora da pressa a gente não acha nada, né? Nunca vi. Ai, gente, acho que eu tô muito longe. Aninha. Ah, mas tem uma que gosta ali de maquiagem, né? Tô só observando ali. Eu vou fazer uma coisa bem leve mesmo. Quando minha sobrancelha ela tá feitinha, com rena, eu nem gosto de passar maquiagem, você acredita? Eu passo mais um corretivozinho aqui nas olheiras e uma máscara de cílios. Pronto. Mas aí parece que é uma coisa. Quando ela não tá, eu tenho que passar uma basezinha, porque eu corrijo ela. Eu tô fazendo isso. A minha tá muito feia, sabe? Tipo, tô sem fazer. Então eu tô passando ela mais fortinha, mais coisadinho pra ela ver se dá uma... Ó, a dica é boa. Fica bem mais claro mesmo, ó. Porque essa base da Boca Rosa, ela é bem... Bem forte. Bem forte. Faça skin. Os papais estão cuidando das crianças igual das mamães se maquia. A Aninha é a única que não tem nenenzinho, né? Mas daqui uns anos... ela já ajuda, né? Já fica com o Francisco, já fica com a Maria. Ai, pegar o meu jeitinho nem... Você lembra que eu falava? Eu tenho medo de quebrar. Mas é assim mesmo, também não tinha, não. É quando é o nosso, né, Letícia? Ah, sabe o que a gente pode fazer depois também? Tipo, um bate-papo, uma que fala, respondendo perguntinha. Legal, né? É bem legal, tem várias dicas. Aí gravar um pro canal da outra. Tá bom.
A Ana, a gente tem que ficar falando pra ela assim, Ana, grava, grava, pelo amor de vergonha, né? Grava, Ana. Cê, gente, vocês já perceberam que eu gravo na casa de ninguém? Uhum. Pois é. Mas é da Ana, gente. Mas eu entendo ela, que no começo também eu era muito assim. Agora que, tipo, às vezes eu tenho vergonha também, mas eu gravo. Acho que na verdade, eu já gravei, só que sou lá em Berlândia. Na casa do meu pai e na casa da minha avó. Minha avó. Os únicos lugares, eu também tirei a vez, esse vlog. Mas é assim mesmo, começo, né, gente? A Letícia também tinha vergonha, agora ela tá melhorando. Mas é estranho, não é? Gravar assim na casa dos outros é estranho, não é? Ah, eu fico com vergonha também. Eu fico o tempo todo, será que pode? É, é. Tipo, a gente cancelar. Eu pergunto, tem vezes que eu vou gravar na rua, ela fala, pode gravar? Pode gravar aqui? Pode fazer isso? Mas assim, tipo assim, que nem às vezes tem pessoas que, um exemplo, chama a gente pra ir na casa. A gente é grava. Gente, vamos fazer rapidinho, vamos fazer só um print. Ali, vai, lê. Faz alguma coisa aí da maquiagem. E você também, Ana. Você pode tirar um print depois. Pronto, agora pode continuar falando. O bom foi eu que tomei aquela sem sobrancelha. Foi legal. E eu aqui, bem assim. Ana, tava falando, velho. Que, assim, um exemplo, a pessoa convida a gente pra casa, né, deles e tal. Mas sabe que a gente é youtuber, que a gente grava. Aí fica assim, que nem eu fui uma vez jantar na casa de uma seguidora. Aí eu cheguei lá, nossa, foi maravilhoso, foi um maior banquete pra mim, pro eles e tal. Só que eu cheguei, eu fiquei com tanta vergonha, e o pessoal ficou assim, ia lá. Aí o pessoal falou assim, por que você não gravou? Aí a gente ficou assim. Então, fica com vergonha, né? A gente tem, gente, parece que não, mas a gente tem vergonha. Eu acho assim, que a maioria das pessoas tem canal, Instagram, essas coisas, são pessoas tímidas na vida real. Não sei, a Letícia acho que não, né, Lê? Você não é tão. É, não é, não sou tanto, mas... A maioria. É que nem quem me acompanha no Instagram, às vezes fala muito, assim, ah, eu queria que você gravasse mais o Instagram, mais rotina, mais dia a dia, mais as pessoas. Eu fico mais assim, mais eu, o Ives, o Francisco, que o Instagram... O YouTube a gente não consegue editar, né, mas o Instagram você mais, tipo assim, chega ali naquele momento, grava a pessoa... Eu queria ser igual aquele homem lá, o Tubarão. Os stories dele saem gravando todo mundo, e agora? Aham, mas a maioria dos influenciadores hoje em dia, né, já chega. Eu acho que ficou muito escuro, não ficou? A sobrancelha? Aham. Não dá pra perceber tanto por causa do seu cabelo. É, na verdade, a sobrancelha tem que ficar de acordo com a raiz. Ficou? Não tá escuro por causa do seu cabelo, né? Acho que ficou estranho aí. Mas acho que ornou, né? É. E essa a gente tá maquiando com a luz e aqui tá a outra, né? Nossa, sujou de hidratante, meu Deus. Eu já tô quase finalizando. Deixa eu salvar aqui, porque vai. Pronto, salvei, gente. Vai que o trem perde aí. E eu já tô quase finalizando, porque jogo rápido. Nós três amamos maquiagem. Né? Eu e a Sara já trabalhou, né? A Ana já trabalhou com maquiagem. Ah, eu não. Eu amo maquiagem, mas eu não sei fazer. Não, você maquia bem. Ah, é. É, pelo menos assim, pro seu jeito, pro seu tom de pele, você gosta. Porque tem pessoas que gostam de maquiagem. Mas não fica legal, né? E. Ou, que gosta. Que sabe se maquiar, que não sabe se maquiar. E. Tipo assim. Falei, cuidado. Vai dar pra passar aqui, ó. Qual que você gosta mais? Eu quero testar essas duas máscaras aqui pra me ver qual é melhor, que eu vou comprar uma delas. Tem espaço pra mim também? Tem, neném, pode vir, porque essa aqui é a da hoje, essa aqui é a longa. Vou testar essa máscara aqui. Quem deixou o véu ligado? Ferro? Foi a dona Sara. Queimou a parede. Jura por Deus? Vingança doida. Doida. E eu senti, mas eu vi ela passando um negócio no cabelo, eu achei que era do que eu tava ligando na tomada. E o Iker foi lá da Nakumika, tirei o celular dele do carregador, mas não tirou o negócio pra mim. Então vocês estão chorando. Você tava falando o quê? Tipo, tem gente que gosta de maquiar. É, que tem, tipo assim, que nem a Ana. Nossa, que foi, Will? Você está ficando bonita, hein? Ela, tipo assim, ela não gosta, ela gosta de se maquiar, gosta de, mas gosta de maquiar ela mesma, né? É. Tipo assim, tem pessoas que
Que nem ela faz, gosta de fazer o básico, mas gosta de fazer em outras pessoas também. Ela gosta de fazer o básico nela, né? É. Só que aí tem pessoas que gostam de fazer o básico, tipo assim, ah, deixa eu passar aqui esse rímel, esse negócio em você e tal. Sim. Mas é bom que ela já, tipo assim, quando você tivesse feito um curso de automaquiagem, né? Ela conhece ela conhece a pele dela. É, o tom de Ih, pele. Ih, anos de boca rosa. Lajari. Nossa, eu amo. Nós acho que é nossa outra favorita de nós três. É. Porque eu também, a minha, assim, a terceira eu colei, né? Em primeiro, mas assim, em segunda boca rosa. De maquiagem, essas coisas. Por que você tá chorando muito? Não. Tá bonita, hein? O que que foi, neném? Entendi. Você tá querendo contar alguma coisa ali pra... Fofoca pra nós, né, também. Espera mais um pouco. Por quê? Não entendi. Até agora. Ai, ai. Vocês passam ali, meu gente? Eu não passo, não. Tenho medo de chorar. Tenho medo de chorar. Ah, não, o meu tá parecendo uma aranha aqui. Se eu chorar, vai ficar bem, bem bonito. O que foi, Aninha? Ai, gente, eu adoro. Sim, eu tenho que fazer manutenção. Não. A filha do Tião falou comigo, porque eu ia pra Uberaba esse final de semana. E, ou ela ia vir, né? Aí acabou que... Ela faz. Que ela não veio, nem eu fui, aí tchau, miau. Tchau, miau. Tchau, miau. Porque sem os cílios. Essa é boa. Porque sem os cílios. Eu vou passar, vou passar uma coisa bem leve também. A melhor coisa foi essa paleta aqui, ó, gente. Ela é da Shein. É Shein. Ela é maravilhosa. Linda. É bonita mesmo. Tem muita cor, né? Ai, achei. Você tem cupom de desconto também? Eu tenho. Você tem? Eu também tenho, gente. Então vai lá comprar o nosso cupom de desconto. Ela é muito boa. E essas coisas é bem cara, né? Esse aqui, esse pincel também foi de lá, ó. Mas eu tô gostando, achei. Ó, esse pincel como é bom. Foi de lá também. Maquiagem nunca comprei, só comprei roupa. Eu comprei. A Aninha tá usando o vestido da Shein. Vem cá, Aninha. Já foi até uma propaganda da Shein. Olha aqui. Depois eu vou mostrar pra vocês com mais detalhes, mas... Eu comprei, gente. Isso aqui foi um dia antes do aniversário do João. Que eu comprei essas maquiagens. Você já comprou roupa lá da Shein? Não. Uma hora você compra pra você ver. Eu comprei, mas eu vivo olhando. Como é muito bom. Eu, graças a Deus, nunca me decepcionei, né? Todas as coisas. Tem pessoas que falam. Tem umas coisas. Mas eu acho que vai muito de você olhar no comentário. É, eu também. Né? Porque você não vai, tipo, ah, eu vou comprar esse aqui. Você vai nos comentários, porque nos comentários é muito difícil. Pô, o povo fala mesmo. Essa aqui não presta, esse der ruim, esse der bom. E tem foto também. É. Tem foto. Nossa, minha bolsa cheia de remédio, dor de cabeça, procurando esse vídeo. Tem uma plateia aqui. É. Tá vendo? E aí, jurados? Gostaram? Aprovaram? Ninguém vai puxar o saco. Quem amamos, já falou, amamos. Gente, eu vou aqui me espelhando no cabelo. Sem ser mãe, amiga. Não, você tem que ir na mãe comigo. Quem tá amigo? As três. Ah. Que grande. Quem que é? Quem que é, vai. Seis duas? Nossa, o cabelo ficou lindo. Ficou. Aí, a gente passou no meu cabelo. Ficou mais... Ficou bom. Gente, eu vou passar só um hidratante, mas a make foi essa. Você acabou, né? A sua? Sim. Vem cá mostrar pro pessoal como ficou. Vou só passar um gloss ali, gente. Ela também. O cabelo. Peraí, deixa eu sentar aqui pra mostrar minha make rapidinho. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau, miau. Ó, da minha. Depois a gente vai mostrar o look, né, ó. Oh. É, a minha também acabou. Não tem nada aqui. É uma coisa bem simples, né? Nós só demarca mais a sobrancelha, né? É. Uma pele mais bonitinha. Gostou? Pra dar um up. Aí a Sara depois mostra o look de cada uma. É, vai ficar legal. Ah, agora já acabou. As crianças tá chorando. É. Um gente, ó, estamos prontos. Neném, você grava pra nós nosso look? De todo mundo aqui? A cara, gente, o neném vai gravar com livre, espontânea vontade. Olha o meu look rosa, chato. Pega o Francisco. Já tá gravando, então. Tá gravando. Tá gravando você ou nós? Tá gravando aí? Ai, imaginei. No meu telefone, esse telefone é bom, né? Até aí eu fiquei bonito. Gente, ó, vou mostrar pra vocês as crianças. Ó, que gracinha. Olha a Aninha, o Joãozinho. Ó, gente. Uai, peraí, não, mostra de novo. Ó, conversando o quê? Ai, Aninha. Aninha, oh, meu filho. Foi a Maria. Foi a Maria. Peraí, que a mãe vai dar um jeito.
Pronto. Pronto. Agora deixa eu mostrar o da mamãe. Pera aí, Maria. Oh, Deus, o caos. A Maria tava com o tênis que eu dei. Só que aí depois eu fui. Hã? E o tênis? É que ela tirou pra pôr na boca. Oh. Agora a minha. Ale. Ó, pera aí. Tá os mesma cor dos coisas, ó. É. Idênticas. É. Francisco. Ai, também Francisco aqui, ó. É. E você, Francisco? Você também. Ó, o Willis. Ó. Agora, neném, deixa eu mostrar o neném. Não, já me mostrei, gente. Já me mostrei. Ó, o neném tá. Não, mas tem que acabar. Nossa. Tem que acabar ali, ó. Tem que colocar o terno ainda, né, neném? E o Wilker? Deixa eu mostrar o look do Wilker. Ó. Cadê? Vai de chinelo? Não, eu tenho que passar lá no ciclo. Vai o meu, vai do meu. Não, você pega o meu na limpeza. Neném, eu tenho que passar. Na ida não vai. Nossa, tá um breu aqui. Meu Deus do céu, gente. Estamos aqui, né, nega? Nossa. Vamos, Mari. Tá dando pra ver só minha sobrancelha. Então ficou marcado. Então, o pessoal tá aqui na igreja. Estamos indo embora já. É, Tuquinha. É. Peguei. Vai, faz o vai, ó. As duas correm. Não, detalhe, a Yara correndo com salto, né? E perdi a corrida 3 vezes. Mamãe, dá a mão pra ela. Não dá, filha. Vai. Vai. Roda, gira, gira. Gira, gira, gira. Girou. Vendo. Chegamos na igreja. Fiz uma janta pra nós aqui. Bem gravirado pra vocês, porque foi correria, gente. Mas, ó, o pessoal já jantou. Arrumei aqui a cama pra todo mundo. A gente vai dormir, porque amanhã a gente vai passear. Mas, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Essa sala aqui tá até bonita, ó. De tanta gente, ó. Né? Ó, tudo encolhido. Olha aqui. Não, quantas pessoas tem no sofá? 1, 2, 3, 4. 6 pessoas. Você acha que eu vou ir pra fazer? 1, 2, 3. Hoje a Lê vai dormir aqui, né, Lê? Vamos. Já vou pra cá, Francisco. Bonito, né, Francisco? Uma hora dessa menina acordada ainda. Aí, gente, eu bem aqui a caminha deles. Né, Francisco? Aqui é quentinho, você vai ver. Ah, aqui você já tá acostumada, né, Letícia? Esse quarto aqui já tá acostumada. Esse quarto aqui tem história, né? Tem. Né, Francisco? Olha a carinha dele. O que você tá fazendo acordado? Vai dormir. Que nem a Maria ali, ó. Vai dormir. A cara dele. Ele é muito novo. Tô assistindo o filme ali. Gente, vou finalizar o vídeo com vocês. Por quê? Porque eu vou ir pra escovar os dentes, morrendo de frio. Muito frio. Gente, tá frio. Meu Deus. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado aí do vlog. Vlog / Rumes comigo, né? Se vocês gostarem, a gente pode fazer mais pra vocês. Tá bom? Um beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!